canal vai dar um boom. E quando eu fizer isso aqui, vocês já sabem, né? 5, 4, 3, 2, 1. Hi, gorgeous. Olha só a minha alegria. Repara, meu canal tá lá. Comecei pequenininha e hoje, na mansão mas quem dia trabalhe e saia do seu comum, vou comemorar com Tibum. 1 a 10 milhões o meu canal Tibum, deixe seu gostei no meu canal Papum. É só cada um convidar só mais um, que nosso canal vai dar um boom. 1 a 10 milhões o meu canal Tibum, cada um convida só mais um, que nosso canal vai dar.